Bem-vindo, Capricórnio. Obrigado por sintonizar seu horóscopo de 17 de janeiro de 2024, em seu canal, Atração do Zodíaco. Descubra o que o futuro reserva para você em termos de finanças, números da sorte, amor, saúde, trabalho, família, compatibilidade e cor favorita. Inscreva-se no canal para não perder as atualizações diárias. Prepare-se para explorar seu destino. Vamos começar! Hoje, Capricórnio, você mergulhará em um espaço de reflexão e conexão com o seu ser mais profundo. As energias cósmicas impulsionam você a desvendar possíveis obstáculos que possam estar limitando sua abundância, seja na esfera financeira ou amorosa. Se você deseja manifestar uma certa quantia de dinheiro em sua vida ou atrair alguém especial, este é o momento de se concentrar nisso. Lembre-se de que a chave é a atenção consciente. O que você escolhe focar determinará a direção do impulso que você construirá. Selecione deliberadamente pensamentos e ações que gerem impulso positivo, confiança e alegria. Seu tempo e energia são valiosos, evite desperdiçá-los em esforços infrutíferos. A leitura destaca a importância da presença no momento atual. Desconecte-se de resultados específicos e deixe-se guiar pelo universo. Repita em voz alta: meu ser interior me mostra o caminho para minha forma mais elevada de abundância. A roda da fortuna, representada pela carta da morte em posição invertida, sugere que você ainda pode estar apegado ao passado, impedindo o fluxo energético em direção ao futuro. Divirta-se explorando as possibilidades sem tentar forçar resultados. O Rei de Pentáculos valida você, existem oportunidades incríveis de sucesso financeiro que se apresentam. Aceite isto como sua afirmação diária: oportunidades incríveis de sucesso financeiro sempre me encontram. A mensagem dos anjos destaca a importância de ouvir. Silencie sua mente e mergulhe em um estado receptivo, sem se preocupar com a natureza exata de seus desejos. Uma mente e um corpo calmos nos permitem ouvir os sinais suaves e calmantes do universo. Você não estará com vontade de fazer gentilezas simpáticas ou falsas esta manhã, querido Capricórnio, enquanto a lua de peixe se aproxima de Vênus. Considere manter a discrição se você se sentir agitado ou triste, evitando mais conflitos nutrindo sua mente em particular. Você se sentirá mais sociável e lúcido à medida que a tarde chegar, graças à colaboração entre o Sol, a Lua e Netuno. Oportunidades de dizer o que você realmente sente surgem quando Plutão é ativado esta noite, ajudando você a encontrar o poder por meio da honestidade. Passe algum tempo buscando a restauração da privacidade do lar quando a Lua entrar em Áries em sua quarta casa solar. Parece ser um dia cheio de contemplações para você hoje. Você pode querer mudar do local de moradia atual ou até mesmo do seu trabalho atual. Não fique em crise, vale a pena mudar. Você pode receber ajuda de uma comunicação inesperada de alguém que secretamente lhe deseja o melhor. Sua mente sempre tende a ser rápida e ágil, Capricórnio, mas hoje você pode descobrir que ela está a 1000 km/h como resultado de novas informações intrigantes recebidas por meio de livros, jornais, televisão ou internet. Discussões com outras pessoas também podem contribuir. Você pode decidir adotar alguns conceitos inovadores que podem levar a uma expansão de seus horizontes. Em algum momento, faça um treino. Você precisa equilibrar o mental com o físico. Hoje cedo, as pessoas podem surpreendê-lo ou fazer mudanças que podem ser um pouco perturbadoras, querido Capricórnio, mas nada que você não possa resolver. Na verdade, pode haver desvios interessantes resultantes de erros. Para ter cuidado, evite comportar-se de maneira errática em seus relacionamentos, e em vez disso, tente chegar à raiz de qualquer inquietação estimulada agora. É melhor não tomar decisões precipitadas ou rebeldes. A Lua passa o dia no seu setor de comunicações, aumentando sua curiosidade e desejo de entrar em contato. E, à medida que o dia avança, a cooperação surge com mais naturalidade. Você se beneficia de atividades que o conectam com seus sentimentos e com as pessoas de quem você gosta, e pode haver recompensas em suas interações relacionadas à família, saúde ou aconselhamento. Honre o seu ser. Seja gentil consigo mesmo e reconheça sua gentileza e amor interiores. Escolha conscientemente palavras que reflitam a direção que você deseja que sua vida siga. A abundância se manifesta de várias formas,
e suas ideias energeticamente positivas são o que o levará à liberdade que você busca. Leitura de tarô de hoje para o seu signo. Carta 1. O Sol. Influência positiva. A carta do Sol sugere que hoje é um dia cheio de energia positiva para os capricornianos. Uma sensação de vitalidade e clareza se destaca em suas ações. Essa influência solar pode indicar que é um momento favorável para se destacar na vida social e desfrutar da companhia de outras pessoas. A ligação com a carta do Sol e o signo de Leão mencionada na leitura anterior pode sugerir um impulso adicional para expressar seus desejos e aspirações. Carta 2. O 2 de Ouros. Decisões e equilíbrio. A presença do 2 de Ouros sinaliza que hoje é fundamental encontrar o equilíbrio nas decisões que você toma. Pode estar relacionado às escolhas em seus relacionamentos amorosos, profissionais ou pessoais. O cartão reflete a necessidade de gerenciar seus recursos e energia de forma eficiente. Também pode indicar que você está decidindo entre duas opções românticas ou mesmo entre compromissos de trabalho. Carta 3. O 4 de Paus. Celebração e reencontro. A carta 4 de Paus sugere que pode haver motivos para comemorar hoje. Pode estar ligado a reuniões sociais, eventos familiares ou realizações pessoais. Como o cartão menciona a possibilidade de conhecer alguém em um evento, isso reforça a ideia de que o dia de hoje é propício para conexões significativas, sejam elas românticas ou sociais. Carta 4. Justiça, resolução e equidade. A carta da Justiça indica que é um dia para tratar de pendências. Pode estar relacionado com a leitura anterior sobre a resolução de situações econômicas ou laborais. A energia desta carta sugere que, ao tomar decisões justas e equitativas, você será capaz de superar desafios e avançar de forma positiva. Resumindo, este dia para Capricórnio parece ser marcado por uma influência positiva, dando-lhe energia e clareza. É crucial equilibrar decisões importantes, especialmente na área de relacionamentos e responsabilidades profissionais. A possibilidade de celebrações e encontros sociais é elevada, sendo necessário abordar quaisquer situações pendentes de uma forma justa e equitativa para alcançar progressos positivos. Que você tenha um dia cheio de luz e sucesso! Agora vamos contar como vai ser o dinheiro e a sorte, mas primeiro lembre-se de dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações, isso nos ajuda muito e para que você nunca perca sua leitura diária. Dinheiro e sorte. Trabalhe hoje em suas habilidades de comunicação e escuta ativa, Capricórnio. Como signo cardeal de terra, você tende a ter energia de chefe, mesmo que não seja realmente o chefe. Portanto, isso pode causar alguma falha de comunicação se você presumir que sabe o que fazer no trabalho. Pode valer a pena desacelerar e conversar sobre o assunto com seus colegas de trabalho quando o Sol em seu signo faz sextil com Netuno em Peixes. Adotar uma abordagem mais compassiva e empática nas discussões no local de trabalho pode ajudá-lo a tomar decisões mais informadas sobre questões de trabalho e a se tornar um líder melhor. As coisas podem estar um pouco difíceis, mas você tem potencial para resolver tudo de uma forma que seja benéfica para você no futuro. Tente não permitir que pensamentos negativos tomem conta de você. Quanto mais você respirar, sentar e analisar à distância, melhor se sentirá no geral. Discutir planos e opções com outras pessoas pode ser muito útil. Quanto mais você falar sobre o que o incomoda, melhor você aceitará as coisas e maior será a probabilidade de encontrar boas soluções. O tarot dá a você seu número da sorte. Seus números da sorte para 17 de janeiro são 22, 45, 11, 36, 24, 50. Amor diário. Prepare-se para um dia absolutamente lindo para uma conversa significativa com alguém de quem você gosta, Capricórnio. À medida que o poderoso Sol brilha através de sua primeira casa solar de identidade, seu signo do zodíaco, ele lançará um sorriso através de um sextil ao majestoso Netuno, que está cantando como uma sereia sob os mares de sua terceira casa solar. Sua mente e comunicação serão ativadas, dando-lhe o momento perfeito para apresentar uma ideia ao seu amor sobre como você pode trabalhar em equipe para construir uma de suas maiores aspirações. Em vez disso, este pode ser um momento glorioso para conhecer alguém por meio de namoro online ou de um aplicativo ou, em vez disso, ter uma conversa franca com um amigo. Quais são as coisas que você mais valoriza nas parcerias românticas e íntimas?
Você tem essas coisas em seus relacionamentos atuais? Você escolhe parceiros que estejam alinhados com essas coisas? A lua está em peixes e na sua casa 3 hoje. Este é um ótimo momento para você refletir sobre todas essas questões e temas. É fundamental que as pessoas com quem escolhemos ter um relacionamento comprometido tenham valores semelhantes aos nossos. Caso contrário, o relacionamento não nos levará a um alinhamento mais profundo e verdadeiro com nós mesmos e com o que desejamos criar em nossas vidas. Ao mesmo tempo, como você pode aprender a não ser muito rígido em seus valores e também a abrir espaço para os valores de seu parceiro? No trabalho, você deve permanecer alerta ou mesmo rebelde, se necessário, para o seu próprio bem. Aqueles que parecem estar mais informados e conhecedores podem cometer erros difíceis de reverter. Seguir o comando deles também fará com que você pesque em águas turbulentas. Suas despesas agora parecem estar sob controle e é isso que você deseja há muito tempo. Qual a sua relação com suas finanças? Você está ganhando tanto dinheiro quanto gostaria? Faça estas perguntas a si mesmo hoje, pois a lua está em peixes e na sua terceira casa das finanças. Aprenda a ter equilíbrio com seu dinheiro. Se você descobrir que gasta muito, mais do que pode, tente ser menos frívolo. E se você é o tipo de pessoa que está constantemente pirando com as finanças, não se permitindo aproveitar seus recursos, pratique ser menos mesquinho consigo mesmo. Saúde. Você parece um pouco perturbado porque sente que ninguém te ama. Um simples abraço pode fazer maravilhas para você. Não leve isso a sério como uma necessidade de prazeres carnais. Você pode desmoronar emocionalmente quando alguém derrama amor sobre você. Deixe tudo sair sem se questionar. Você pode se sentir ainda mais fundamentado e organizado hoje, Capricórnio. Sua atenção aos detalhes e capacidade de analisar situações serão intensificadas, então use isso a seu favor, tanto na vida pessoal quanto na profissional. Para aumentar sua energia terrena e ajudá-lo a permanecer ancorado, tente trabalhar com cristais como turmalina negra, quartzo esfumaçado ou hematita. Comer alimentos nutritivos e nutritivos pode ajudá-lo a manter-se energizado e concentrado durante esse período. Incorpore muitos grãos integrais, frutas e vegetais frescos e proteínas magras em sua dieta, Capitão. Família e amigos. Você pode se sentir um pouco desapontado neste momento. Você tem namorado muitas pessoas do sexo oposto e ainda não consegue encontrar ninguém do seu gosto e estatura. A família está pressionando você para dar nós. Tente convencer as pessoas em casa a esperar pela pessoa certa e até então deixe você aproveitar ao máximo sua vida de solteiro. Este será um dia muito produtivo. Sim, produtivo, não apaixonado. Sinto muito se você estava com vontade de jogar 50 tons, mas provavelmente ficará confinado à sala de reuniões, e não a qualquer sala vermelha. A lua orientadora está se movendo pela sua terceira casa de rendimentos auferidos e bens materiais, atualmente no meio de sua visita mensal a este setor financeiro do seu mapa. Obviamente, este não é exatamente o trânsito mais sexy de toda a astrologia, e essas vibrações trabalhadoras só serão amplificadas por um ângulo de muito apoio da abundante Vênus em sua inspirada 12ª casa do subconsciente. Felizmente, isso significa que o trabalho deve ser fácil e você ficará satisfeito com tudo que realizar, significa apenas que o prazer sexual terá que esperar pela sua atenção, não se preocupe, tempos mais sexy estão esperando por você. Compatibilidade. No trabalho Aquário. Apaixonado Áries. Com sorte Peixes. Sua cor da sorte hoje. Amarelo escuro. Adoramos que você chegue a esta parte do vídeo. Não se esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. Na Zodíaca Atração sempre lemos e até amanhã. Tenha um bom dia.